Finalmente o Brasil é hexacampeão do mundo. Finalmente o Hexa chegou. E o título não veio dos pés dos jogadores que ganham milhões, mas sim das feras de um lindo esporte que é tão pouco valorizado. O Brasil conquistou o hexacampeonato da Copa do Mundo de Futebol de Areia. Neste domingo, a seleção derrotou a Itália por 6-4 na final do torneio realizado em Dubai, nos Emirados Árabes Unidos. A Itália marcou o primeiro gol, mas o Brasil, assim como na semifinal contra o Irã, mostrou calma e inteligência para virar o jogo. O Brasil é indiscutivelmente o país que mais venceu a Copa do Mundo de Futebol de Areia. A equipe nacional já conquistou o título em 2006, 2007, 2008, 2009 e 2017. A Rússia possui 3 troféus, Portugal tem 2 e a França tem 1. A Itália ainda não conquistou nenhum título e novamente ficou em segundo lugar para o Brasil, assim como aconteceu na final de 2008.